Fala pessoal, Cido Projeto por aqui, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês e vocês estejam aí fazendo altos projetos comigo aí, pessoal, tá bom? A gente ficou um tempo aí sem gravar vídeos para vocês, mas a gente teve problema aí com chuvas, ventanias, falta de internet, energia, mas estamos de volta aí, tá bom? Tem um pedido aí no canal aí para mim fazer aí o projeto do um amplificador do tipo 105, tá? O 107 é um amplificadorzinho com dois tipos 105 e 107, ou um dos dois, entendeu? Então eu não vou fazer eu não vou fazer aí o projeto, mas vou passar aqui o esquema, tá, para vocês aí no canal, para vocês aí, e vocês podem montar aí tranquilamente, tá bom? Tem algumas modificações do que eu coloquei lá aí no canal. Fiz algumas modificações, mas vou mostrar o que eu modifiquei, tá bom? Bom, nós estamos usando aqui os dois tipos 105, tá? Estamos usando aqui dois resistores de 1R, tá? Um potenciômetro de 10K, o capacitor de 470 microfarads por 25 volts, o nosso cabinho P2 aqui, pessoal, tá? E estamos usando um resistor aqui, pessoal, de 22K, tá ok? Que é esse daqui, pessoal. Esse resistorzinho aqui, ó. Tá? 22K. Pode ser maior, pode ser menor. O valor em watts, pode ser. Sendo 22, e vai depender muito da potência do seu alto-falante, tá bom? Olha aqui. O esquema, o projeto que eu tenho aí no canal, ele tá usando um desse daqui, cerâmico. Tá no lugar do 22 aqui, ó, tá? E que tá entre base e coletor aqui. Tá usando um desse daqui, ó, tá? Se o seu alto-falante for acima de 100 watts, você pode usar esse daqui ou um resistorzinho de 1K. Tá bom? Ele vai dar uma potência muito alta, que esse resistor é que faz o controle da potência. Tá bom? Tá bom, pessoal? Isso foi o que eu alterei. Eu tirei esse resistor aqui do projeto e coloquei de 22K, porque um alto-falante que está sendo usado aqui não tem aí, ele tem na média aí uns 50 a 60 watts, tá bom? Como exemplo. Mas se o seu aí for de 100 watts, entendeu? Vou colocar aqui. Se o seu alto-falante for de 100 watts, você pode colocar esse resistor aqui, ó. Tá bom? Tá aí. Espero que eu possa ter ajudado vocês aí. E boa sorte para vocês, tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos e até mais aí com novas dicas ou projetos para vocês. Pessoal, é só pausar aí o esquema antigo, ele tinha ele não tava bem nítido, por isso que eu resolvi fazer esse aqui, ponhar esse daqui. Eu não tô podendo fazer esse vídeo passo a passo agora, mas em breve, surgindo oportunidade, eu farei para vocês esse vídeo passo a passo, tá bom? Muito obrigado aí você que pediu para fazer, não deu no momento, não tá dando no momento, tá? Mas a gente tá pondo o esqueminha pra você, tá bom? Muito obrigado e até mais com novas dicas ou projetos para vocês. Até mais, pessoal.